Olá! Como vocês sabem, esta é a Biblioteca de Alexandria. Eu adoro livros, converso horas a fio com eles. São minha vida. Imaginem minha alegria hoje em contar sobre Maria da Conceição Moreira Salles, uma grande companheira de ofício. Mineira do interior, chegou a Brasília acompanhada da mãe. Conceição foi da primeira turma de biblioteconomia da Universidade de Brasília. Depois fez especialização na área médica, trabalhando em vários locais, como no Hospital Sara Kubitschek. Assume então a Biblioteca Demonstrativa de Brasília, tendo como meta acabar com a imagem séria e soturna das bibliotecas tradicionais. Ela sempre quis e conseguiu que corredores abarrotados de livros tomassem vida para despertar leitores adormecidos, que se sentissem à vontade ao entrar num espaço colorido, cheio de arte. Mostrou à comunidade que ali era um ponto de lazer e integração, não só de pesquisas e estudos, e que mesmo para isso não precisava ser sério. Mesmo tendo o nome da capital do país, a biblioteca é federal e, a partir do trabalho de Conceição, tornou-se modelo para todas as bibliotecas públicas do Brasil. Seus pares, colegas e superiores concordam que esse feito é mérito total das ideias e dedicação dela, sempre criando novos projetos, experimentando e envolvendo todos os colaboradores para que também vissem a biblioteca como um organismo vivo e dinâmico. Entre os projetos que promoveu estão concertos musicais didáticos, tira dúvidas com professores, voluntários à disposição dos estudantes, entrega de livros a pessoas com dificuldade de locomoção e, claro, muita contação de histórias. O constante estímulo à cultura e à educação rendeu a ela prestígio e amizade de professores, artistas e intelectuais, e o destaque como referência para bibliotecárias de todo o país. Ela fez história, fazendo da biblioteca sua casa, que em sua homenagem foi rebatizada de Biblioteca Demonstrativa do Brasil, Maria da Conceição Moreira Salles.